Ele é advogado e professor. É vice-presidente acadêmico do Damásio Educacional e diretor-geral da Faculdade Damásio. Sua trajetória profissional foi construída a partir da especialização da defesa do consumidor. Estamos falando de Marco Antônio Araújo Júnior, que é o convidado de hoje do presidente da Assembleia Legislativa de São Paulo, deputado Fernando Capês. Marco Antônio Araújo é presidente da Comissão de Defesa do Consumidor da OAB São Paulo. Também é membro efetivo da Comissão de Defesa do Consumidor do Conselho Federal da OAB. Palestrante, já foi homenageado com Láurea de Reconhecimento, Láurea do Mérito Cultural, Láurea do Mérito Docente e Medalha do Mérito Cultural. Coordenador do curso de pós-graduação em Direito do Consumidor pela Faculdade Damásio, ainda é professor de Ética Profissional e Direito Eletrônico. Especialista em Direito de las Nuevas Tecnologias pela Universidade Complutense de Madrid, é mestrando em Direitos Difusos e Coletivos pela Unimes. Marco Antônio Araújo Júnior também é presidente da ANPAC, Associação Nacional de Proteção e Apoio aos Concursos. Querido Marco Antônio, eminente professor Marco Antônio, talvez o maior, se não dos maiores especialistas em ensino à distância do Brasil. Esteve nos principais cursos preparatórios e, portanto, tem larga experiência para a gente poder conversar sobre as perspectivas profissionais de quem vai fazer uma faculdade de Direito. Como é que estão aí o futuro dos amantes das carreiras jurídicas? Capês, é um prazer estar aqui com você primeiro. Obrigado pelo convite. Primeiro, é um prazer por quem você é, né? Um dos principais, se não o principal hoje, penalista do país. Além de presidente dessa Casa de Leis, e segundo, porque foi meu professor. Então, tenho uma honra especial em estar aqui com alguém que, quando eu estava sentado lá nos bancos, você me inspirava, e hoje parte de toda essa minha carreira na área de educação, sem dúvida, eu devo à inspiração que você me passou. Por isso, de fato, é uma honra estar aqui. Olha só, a educação, sobretudo a educação jurídica no Brasil, está passando por diferenciações, por mudanças, né? E essas mudanças envolvem tanto o Conselho Federal da OAB, uhum, como também o próprio Ministério da Educação. Então, nós temos aí várias questões que estão transitando no Ministério da Educação. Estamos num período de transição, então? Num período de transição. Ou se discute, Capês, um novo marco regulatório para os cursos de direito do país. E esse marco está pendente de discussão no Conselho Nacional de Educação. Perfeito. Como é que seria? Hoje, o sujeito se forma em Direito, faz 5 anos da Faculdade de Direito, ele é bacharel. Aí, se ele quiser ser advogado, estamos falando para o nosso telespectador, ele presta um exame difícil, porque o índice de aprovação aqui é 10%? Passa. Hoje, na casa de 10% a 15%, dependendo do exame. Então, de cada 100 candidatos, passam 15 ou 10. É isso. É por concurso, por exame. Por prova. Por prova, não é? É. Então, o que está mudando? Está ficando mais fácil ser advogado? Está ficando mais difícil? Como é que tem que se preparar para fazer essa prova? Está ficando mais difícil. Capês, o grande problema hoje, na verdade são vários problemas. Um deles é o funil, né? Hoje se coloca no mercado de trabalho 100 mil bacharéis em direito por ano. É um número muito grande. As faculdades de direito formam 100 mil bacharéis por ano? De 95 a 100 mil bacharéis por ano. É muita gente, né? Há uma preocupação porque certamente essas pessoas vão parar no funil do exame de ordem. Como você mesmo falou, os índices médios de aprovação estão na casa de 10%, 15%, 18%. Então, quem presta exame de ordem, só 10%, 15% consegue passar. O restante dessas pessoas estão num limbo. E é um limbo porque a profissão de bacharel não tem muita opção. Né? Não tem muita coisa que você pode fazer com a graduação de bacharel. Quer dizer, você é bacharel, ou você presta um concurso público para uma carreira jurídica, ou você presta o exame da ordem. Senão você não vai conseguir trabalhar dificilmente com o diploma. E dependendo do concurso público, você precisa ter uma experiência jurídica. Perfeito. E aí não consegue comprovar essa experiência jurídica. Exemplo de Ministério Público, magistratura, tem que ter uma experiência jurídica que pode não ser o exercício da advocacia. Mas fica mais difícil quando não é. Você tem que exercer algum cargo privativo de bacharel, e aí algum cargo de concurso público. Então, quer dizer, não pode sair mais da faculdade, passar na faculdade e prestar um concurso público para juiz ou promotor.
Não, tem que ter 3 anos lá de experiência de atividade jurídica, que pode ser advocacia ou não, mas são 3 anos que tem que comprovar, pelo menos. Se for para advocacia pública, aí precisa ter inscrição nos quadros da OAB. Então, o que a gente vê é que, de fato, esse bacharel tem como caminho principal, eu não diria único, mas principal, o exame de ordem. E o exame de ordem cada vez está mais difícil, não só pela quantidade de pessoas que prestam, mas também pela exigência. Na primeira fase do exame de ordem, são exigidas hoje 16 disciplinas. Dentre elas, filosofia do direito. Então, se equipara, muitas vezes, a alguns concursos públicos. Há concurso público no país que não exige 16 disciplinas na fase eliminatória. O exame de ordem exige. E aí, o candidato que é aprovado da primeira fase para a segunda, tem uma segunda fase prático-processual, onde cai uma peça processual e 4 questões dissertativas. Aí é, de fato, para saber se ele tem habilidade para atuar como advogado. Né? Perfeito. Hoje, qual o percentual, a porcentagem de bacharéis que chegam ao quinto ano, se formam e prestam o exame da ordem? Mas quantos por cento? Eu acho que alguma coisa em torno de 45%, 50%. Metade presta exame de ordem. E a outra metade? A outra metade, acho que entendeu que esse curso serviu como conhecimento, mas talvez não tenha a intenção de entrar na área jurídica efetivamente. Isso é muito interessante, porque muita gente está procurando a faculdade de Direito para ter uma noção jurídica, não necessariamente para trabalhar, mas para ter um... Isso é uma coisa... Metade. Eu acho que é uma coisa positiva, né? As pessoas estão conhecendo os seus direitos e vão atuar em outras áreas. Eu tive aluno, na época que era professor de graduação, tive aluno que era médico, tive aluno que era dentista, tive aluno que tinha comércio. E as pessoas faziam o curso de Direito exatamente para conhecer os seus direitos, para saber quais são os seus direitos e seus deveres como cidadão. E aí iam atuar na outra área de profissão, na outra área de atuação. Bom, então, 50% desses 100 mil... alunos que se formam em direito todo ano vão prestar o exame da ordem. Exato. Às vezes prestam mais de uma vez, né? Enquanto não conseguem ser aprovados, estão prestando exame de ordem aí algumas vezes seguidas. Então é bastante gente que está nesse momento de vida que é o momento do exame da OAB. Eu, quando comecei a dar aula no curso preparatório para concurso, eu lembro que o pessoal começava a fazer a fila para matrícula meia-noite, 1 hora da manhã, parecia entrada de show de rock. Levava aquelas cadeiras de praia e ficava. Então, posteriormente, surgiu o ensino à distância. Nós estamos falando de 50 mil alunos que se formam por ano e vão prestar o exame. Mas todos aqueles outros que vêm prestando não vêm obtendo sucesso, porque você diz 15% só que passa. Exato. Então, você tem uma média aí de 85% em cada exame que vai se acumulando. Então, um número de candidatos deve ser enorme. Tem exame da OAB que tem 100 mil candidatos. Por exame, é bastante gente. 100 mil candidatos. Por exame. E é um exame nacional, né, realizado hoje pela Fundação Getúlio Vargas. A mesma prova para todos os estados. A mesma prova para todos os estados, em diversas localidades. Então, se tem estado de São Paulo, por exemplo, tem pelo menos 20, 25 locais que aplicam essa prova, né? Então, é um exame que exige uma logística muito grande de aplicação, uma segurança muito grande e, sobretudo, um conteúdo muito bem elaborado. A Fundação Getúlio Vargas vem melhorando a característica da prova, né? Então, não é mais uma prova que tenha muitas pegadinhas, como era no passado. Ainda tem, sobretudo porque uma questão de múltipla escolha, a característica principal dela é que uma das alternativas pareça correta. E no instante que ela parece correta, está ali uma pegadinha. Perfeito. Né? Então, a pegadinha nunca vai deixar de existir. Mas é uma prova que está sendo um pouco mais justa, uma prova que vem sendo mais vinculada ao exercício da atividade profissional mesmo, o que a gente acha bastante positivo. Então, você tem aí 100 mil em São Paulo, o quê? É 40% desses 100 mil? Mais ou menos isso. Então, 40 mil candidatos por exame em São Paulo, 60 mil no resto do país. Exato. Bom, esses candidatos, como é que eles estão se preparando? A maioria faz curso para se preparar? Ou a maioria ainda fica em casa estudando? Você tem algum tipo... Que são muitos cursos também. É. Nós temos muitos cursos preparatórios com muitos alunos. A educação à distância ajudou esse processo, né, Capês? Eu sou professor de preparatório desde a época que só tinha presencial. Perfeito. E aí nós tínhamos um curso presencial... Pré-histórico também, então. Sou pré-histórico. Eu sou professor daquela época que ainda não se falava em educação à distância ainda. Perfeito. Naquela época era o curso prima aqui em São Paulo.
que foi um dos que iniciou o processo de educação à distância. Logo em seguida, esse curso foi adquirido pela rede LFG, do professor Luiz Flávio Gomes, com quem eu tive a honra de trabalhar durante 8 anos, 9 anos aproximadamente, e aí depois passei para o Damásio, que é onde estou até hoje. O professor Luiz Flávio Gomes, sobretudo, foi quem criou esse modelo de educação à distância. Ele é o precursor disso na nossa área de educação, no direito. E a ideia é juntar os melhores professores, os nomes mais reconhecidos no país. Então, pega aquele sujeito que é destaque no Rio Grande do Norte, pega aquele promotor de justiça que é espetacular, que está no Rio Grande do Sul, pega aquele juiz de direito que está atuando lá em Manaus, no estado do Amazonas, traz todo mundo para São Paulo e, a partir de um núcleo comum, de um estúdio, se transmite as aulas para todo o país. Hoje, alguns players atuam dessa forma. A própria rede LFG, que é vinculada a um grupo educacional hoje, não mais sob o comando do professor Luiz Flávio, o Damásio, que também é vinculado a um grupo educacional, e outros players, o Renato Saraiva também atua nessa forma, não por satélite, mas agora por internet, que também é uma forma de distribuição. Então, isso permite que os alunos em qualquer local do nosso país, né, mais distante cidade que você pode imaginar, possa ter acesso a esse conteúdo ministrado com qualidade, com uma preparação pedagógica, e que esses alunos estão, então, em pé de igualdade. Não mais aqueles alunos dos grandes centros têm chances maiores. Perfeito. E sim, todos os alunos do democratizou. País inteiro. Democratizou. Democratizou a informação. A preparação. Democratizou a informação e a preparação para provas de exame de ordem de concursos públicos. Quer dizer, nosso telespectador, inicialmente, as pessoas se deslocavam do Brasil inteiro, principalmente para São Paulo e Rio de Janeiro. E tinha 1 ou 2 cursos preparatórios com aulas presenciais. Então, quem queria ter aula com aquele professor, tinha que se deslocar até, no caso, São Paulo, ficar a noite inteira aguardando na fila para entrar e assistir. Depois, o pessoal teve essa facilidade, a ideia de colocar professores no estúdio e transmitir essa aula para o Brasil inteiro em salas de aula com telão. É isso. Uma tela. É isso. Só que agora você está me dizendo que as pessoas não querem, primeiro, não queriam se deslocar da sua cidade para ter o curso presencial. Agora, dentro da sua cidade, elas não querem mais se deslocar da sua casa para a sala de aula em que recebe a aula pelo telão. Agora é pela internet? Se você mora em grandes centros, se você mora em grandes capitais, a exemplo de Recife, que tem um trânsito caótico, Salvador, que tem um trânsito absurdo, Rio de Janeiro, São Paulo nem se fala, então. Essas pessoas têm dificuldade de se deslocar e trabalhar e exercer todas as outras atividades. Então, hoje, o ensino à distância migra do ensino por satélite, ele migra também para a internet. Então, a pessoa pode receber esse conteúdo por internet, no seu computador, e estudar diretamente da sua casa. O que a experiência vem mostrando, Capês, é um dado interessante. Nossos estudantes, o brasileiro, não tem cultura de estudar sozinho, de estudar em casa. Né? E em casa, de fato, tem algumas coisas que te tiram a atenção. Eu sempre costumo brincar com os nossos alunos que tem algumas coisas que são as tentações de quem está estudando. Então, televisão é uma coisa infernal. Se você está na sua casa e a televisão está ligada, você acaba prestando atenção no que está acontecendo. Rádio, da mesma forma. Celular é inimigo de quem estuda. Né? Porque tem WhatsApp, tem rede social, tem Instagram, tem Facebook. Você acaba dando uma olhada, seu amigo te mandou alguma coisa, faz um barulho, você para. Então, quem está estudando, o celular atrapalha demais. E aí eu brinco, geladeira também, inimiga número 1. Porque o sujeito está lá estudando, daí ele para, dá uma pensada, vou até a geladeira. Às vezes ele não quer pegar nada, ele só abre a geladeira, vê se está tudo bem, fecha a geladeira e volta para estudar. Isso tudo é inimigo de quem está se preparando. Essas pessoas, elas estão estudando via online, mas às vezes não estudam da sua própria casa. Elas estudam dos nossos centros de estudo. Então elas vão até uma unidade do nosso curso preparatório, compram um curso online para que elas tenham facilidade de horário. Então, ela pode fazer de dia, ou pode fazer à noite, ou pode, naquele dia, ela não tem nenhum compromisso, ela faz à tarde, ela vai até a nossa unidade e assiste o nosso curso online. Ele não é um curso ao vivo, né, porque a gravação já ocorreu, mas está disponível para essa pessoa assistir e ela consegue, enfim, compatibilizar, fazer o curso preparatório com a sua agenda de trabalho, a sua agenda de compromissos. Puxa vida. Quer dizer, então, o aluno agora não precisa nem ter aula ao vivo. Ele pode, recebe o material, separa no seu laboratório, no seu computador e acompanha essa aula no horário que ele quiser e que ele puder. Essa é a grande facilidade. Ele pode optar por não ter aula ao vivo e assistir essa aula no horário que ele tiver disponibilidade, que ele tiver mais
tranquilidade. Muita gente estuda de madrugada. Os nossos registros dão conta disso, que as pessoas acabam estudando de madrugada. Então, sábado e domingo são dias de altíssimo acesso à nossa plataforma, porque o aluno está lá estudando durante a madrugada. Quem presta concurso sabe que tem que abrir mão de algumas coisas. E durante um período, os finais de semana, é uma das principais coisas que a pessoa acaba abdicando para conseguir alcançar um cargo público. Agora, uma dúvida que eu queria colocar para você, parece uma contradição. Os cursos preparatórios estão cada vez melhores. Tem mais material, os professores estão se especializando, o aluno pode receber, como você disse, o material de aula na sua casa, acompanhar pelo computador no horário que ele bem quiser, ele pode ir até a sala e assistir no telão, ele pode ter aula presencial, ele tem muito mais opção, ele tem acesso aos grandes professores. Por outro lado, a gente sabe que o ensino, segundo o ensino médio fundamental, está caindo a cada dia, a cada ano. Caindo. As faculdades, por sua vez, acabam recebendo alunos que não têm uma formação muito sólida em redação, português, desenvolvimento do raciocínio. Então, você tem essa contradição. O cursinho consegue consertar esse déficit? Os candidatos estão mais preparados hoje ou enfrentam mais dificuldades, sobretudo na segunda fase em que ele precisa redigir? É um desafio grande para quem prepara esses alunos, porque de fato a gente pega esses alunos, eles não têm, às vezes é necessário fazer um nivelamento dessa atividade. Essa base fraca, ela vai refletir lá na frente. Então, esse candidato que teve uma base fraca, ele vai precisar correr atrás desse prejuízo, ou se afastar do prejuízo, correr do prejuízo, na verdade, né? Ele vai precisar recuperar aquilo que ele perdeu na base dele, que foi mais fraca, para ele conseguir entrar em nível de igualdade com quem tem uma base mais forte. O fato é que, a gente sempre fala isso, exame de ordem e também concurso público é a forma mais democrática de se ingressar no emprego, de uma forma geral. Porque depende só de você, exclusivamente de você, da sua dedicação. Então, se você teve uma base mais fraca e você consegue reconhecer essa base mais fraca, você consegue ir atrás de se preparar melhor e se igualar àquele candidato que teve uma base mais forte. Ou seja, está nas suas mãos a forma de resolver esse problema. Diferente da iniciativa privada, que a pessoa tem que, às vezes, demonstrar experiência para aquele cargo que ela está pleiteando, muitas vezes tem que demonstrar conhecimento, mas também tem que ter alguém que indique a pessoa. Então, o concurso público ainda é uma forma muito democrática. Mesmo se a pessoa teve uma deficiência de preparação, é possível ela corrigir e ela entrar no páreo aí, correr pela frente para conseguir a sua vaga, tanto no exame da OAB como no concurso público em geral. E vocês estão, na segunda fase, vocês estão se adaptando com cursos de redação? E eu fui diretor de algumas faculdades aqui, universidades, e numa delas a gente quis aumentar o índice de aprovação na OAB. E tivemos um sucesso na primeira fase. Quando chegava na segunda fase, retrocedia aos índices anteriores. Então, essa dificuldade, os cursos também têm que estar preparados para lidar. Sem dúvida nenhuma. São dois desafios importantes. Primeiro, é interpretação de texto. Isso se aplica direto na primeira fase. Às vezes o sujeito sabe o resultado, sabe a resposta daquela questão. O fato é que ele não entendeu o que o enunciado quis dizer. Então, isso é interpretação de texto. O segundo é, de fato, a redação. É ele dissertar sobre alguma coisa. Então, é coerência e coesão, expor os fatos, então é ter uma lógica no raciocínio. Tudo isso são pontos que são trabalhados para que o candidato possa se fortalecer e para que ele possa, então, aplicar aquele conteúdo que ele está desenvolvendo no preparatório. Fundamental. Interpretação de texto e redação jurídica são elementos fundamentais. Você disse que é o diretor do curso do professor Damásio de Jesus, que é um dos maiores juristas do país, o grande penalista que fixou uma fase do direito penal muito importante e decisiva. Nós tivemos a fase Nelson Hungria, a fase Magalhães Noronha, a fase Heleno Fragoso, a fase Damásio de Jesus também. Como é que está o nosso querido professor Damásio? Ele tem aparecido, tem dado as aulas, esse professor tão querido, tão amado por todos nós. O professor Damásio é o chanceler hoje da nossa faculdade. Ele criou um curso que tem 43 anos de existência, então foi o primeiro curso preparatório para concursos do país, né? Como você bem disse,
Nessa época, onde os cursos eram só presenciais, as pessoas vinham de todos os locais do país, ficavam lá hospedadas na região da Liberdade, que era onde é o curso do professor Damásio, é até hoje, né? Uhum. Nossa base é lá. E aí elas ficavam horas na fila, madrugada inteira na fila, para garantir uma vaga. Tudo por conta do êxito do professor Damásio em preparar pessoas para concursos públicos. Primeiro nas áreas jurídicas, e hoje não só mais nas áreas jurídicas, também nas carreiras públicas em geral, então carreiras fiscais, carreira de nível médio, tudo isso envolve hoje o curso do professor Damásio. E o professor Damásio é o nosso chanceler, na verdade é ele quem dá as diretrizes pedagógicas para que a gente possa desenvolver o nosso trabalho. Para mim, eu fui aluno, fui seu aluno no curso do professor Damásio, fui aluno do professor Damásio. Para mim é uma honra muito grande trabalhar ao lado desse jurista, né? Desse ser humano especial que é o professor Damásio e que tem um foco muito grande no projeto de educação. Ele criou há 13 anos, Capês, a Faculdade Damásio, que é uma das faculdades mais jovens aqui em São Paulo, mas que, não obstante seja uma das mais jovens, já tem um selo, dois selos da OAB Recomenda. O Conselho Federal da OAB recomenda a Faculdade Damásio como sendo uma das 5 melhores faculdades da capital. Ladeada por faculdades antigas aí, USP, PUC, Mackenzie. Então a Faculdade Damásio já se destacou, mesmo sendo a mais jovem entre elas, como uma das melhores faculdades do Estado de São Paulo, na capital certamente, do Estado de São Paulo e do país. É uma das que tem o selo da OAB Recomenda. Então, tudo isso é resultado. Tem um índice alto de aprovação. Um índice altíssimo de aprovação. A gente tem um índice de 60% de aprovação no exame de ordem, comparado com o que é a média nacional de 15%. A média é 15%, a Faculdade Damásio Jesus, 60%. E o nosso desafio interno, a nossa equipe de coordenação sabe disso, que é aprovar 90%. Então, a gente está trabalhando com os nossos alunos atuais e também com os egressos, aqueles alunos que já se formaram e que estão prestando exame de ordem, para que a gente tenha um índice de 90%. Não tem por que ser diferente. Nosso conceito é um conceito de qualidade, nosso projeto é de qualidade. Nós vamos aprovar 90% dos nossos alunos. Você foi diretor do curso LFG. Não sei se na época chamava IELF ou se já era LFG. Foi na transição do IELF para o LFG. É. Que é o Instituto de Ensino Luiz Flávio Gomes para LFG. Rede de Ensino Luiz Flávio Gomes. Exatamente. Então, o LFG, você implantou um método revolucionário. Teve muitos alunos, uma grande procura, um sucesso absoluto. E aí, você sai do LFG e vai para o Damásio. E o Damásio aumenta em 10 vezes. Começa a haver um grande crescimento. Qual é o método, qual o segredo dessa tua eficiência gerencial? O que você procura implementar? Até para quem está assistindo, os bons exemplos profissionais precisam ser copiados, repetidos. O seu método, a sua ideia, quando você chegou e falou, bom, eu estou com esta situação, vou dar um start. Qual foi a sua grande sacada? Na verdade, foi um trabalho em equipe, né? Não tem como ser diferente. Naquele instante em que eu saí do LFG e fui convidado para trabalhar no Damásio, eu imaginei que a gente pudesse, com um grupo de professores, revolucionar todo aquele processo de educação, sobretudo aquilo que se falava de educação à distância. Então, também com um pouco da experiência que eu tinha no LFG e no curso Prima, esse grupo de professores que me acompanhou foram 12 pessoas, 12 professores, junto com os professores do Damásio, que entenderam o projeto, que compraram o projeto e que perceberam que a gente tinha um espaço para modificar, a gente conseguiu fazer uma nova dinâmica de educação. E em muito pouco tempo a gente conseguiu aumentar o número de alunos do curso Damásio. Então, assim, o que a gente imaginava que pudesse acontecer em 2 anos, em 6 meses já aconteceu. Então, a gente, em São Paulo, por exemplo, nós tínhamos uma unidade na Liberdade, em muito pouco tempo a gente já passou para uma unidade também na Avenida Paulista, ali na região da Alameda Santos. No Brasil inteiro nós tínhamos naquela época 80 unidades da rede Damásio. E aí nós passamos hoje para 250 unidades. E aí nós crescemos o número de alunos, tanto nos cursos preparatórios quanto nos cursos de pós-graduação. Hoje a nossa pós-graduação, já passaram pela nossa pós-graduação à distância, Capês, que começou em 2012, um projeto da professora Elizabeth, já passaram pelos nossos cursos de pós-graduação à distância mais de 40 mil alunos, né, de 2012 até hoje, em 4 anos. É um curso reconhecido, é a maior pós-graduação à distância do país. Esse dado foi reconhecido pelo MEC como a maior pós-graduação de direito à distância do país. Então, é um projeto muito sério e é um projeto pautado na qualidade.
E a gente só consegue imaginar que tem qualidade quando nós temos bons professores. O professor é o que faz a diferença desse projeto educacional. Marco Antônio, eu tive uma época um programa naquela TV comunitária, chamava Sala de Aula. E entrava no ar de madrugada. Eu pegava um tema qualquer, lei antitóxicos, por exemplo. E dava durante uma hora uma aula em linguagem leiga, leve, contando piadas, brincando. E a ideia era realmente pegar o nosso telespectador notívago, captá-lo, em vez de ficar vendo tanta porcaria que passa de madrugada na televisão, ele tem uma aula de direito, sem necessariamente estar fazendo uma faculdade de direito. E nós estamos aqui implementando na TV Assembleia uma modificação aqui, uma novidade, que seria o programa Aula na Madrugada, que está em gestação esse programa. Será que a gente podia contar com alguns professores para dar uma canjinha para o telespectador? Essa aqui é a casa do povo. O professor Damásio é um educador de 43 anos de experiência nessa área. Nós poderíamos contar, eventualmente, com alguns vídeos, algumas aulas, para a gente poder exibir aqui. Controle de constitucionalidade, processo de impeachment, direitos do consumidor e assim por diante. O que você acha dessa ideia? Te seduz cooperar gratuitamente aqui com a nossa TV Assembleia? Rapaz, a missão do Damásio hoje, e da DEVRAI, que é o grupo ao qual o Damásio está incluído, é uma missão social, não é só uma missão individual, né? Nós estamos preparados para empoderar o nosso aluno, para que ele possa criar novas condições dentro da sociedade. Mas mais do que isso, a gente quer mudar a sociedade de uma forma geral. Esse projeto nos encanta. No instante em que nossos professores vão estar falando para uma sociedade, para um público aberto, sobre fatos relevantes do direito, eles vão estar desmistificando o direito, né? Tirando aquela questão do juridiquês, e traduzindo aquelas informações importantes para que todas as pessoas possam assistir, isso para nós é encantador. Então, desde logo, já assumo um compromisso com você e com a Assembleia Legislativa de que os nossos professores vão integrar esse projeto, vão fazer parte desse projeto das aulas na madrugada. Essa é uma grande notícia, porque esse tipo de professor é um showman, normalmente é um artista de teatro. Então, ele consegue dar uma aula, não existe tema chato. Que tem piada, tem anedota, aquilo que é complicado fica fácil de ser entendido. E nós queremos tornar isso uma rotina. Ou seja, um determinado horário, na madrugada, você vai encontrar aí uma aula sobre direito, porque note o que o professor Marco Antônio disse. Hoje, metade das pessoas que se formam em direito não querem trabalhar nessa área, mas apenas ter uma noção, conhecer os seus direitos. Então, a gente já fica desde já... Os 94 deputados desta casa e toda a população aqui representada na Assembleia Legislativa fica grata aí ao curso do professor Damásio. É um termo de cooperação, qualquer curso pode, ou faculdade que quiser aderir, pode aderir, é gratuito, nós não vamos remunerar. Então nós agradecemos essa cooperação, esse serviço social prestado aí para a população. Vai ser uma honra, nós vamos trazer para vocês temas relevantes de direito do trabalho, temas relevantes de direito previdenciário, de direito do consumidor, temas que envolvem direito civil, separação, alimentos, a questão do divórcio, como funciona a guarda de filhos, todos esses temas que servem para a população entenderem quais são os seus direitos e entenderem também qual o cenário jurídico do nosso país. E aí fica muito, muito tranquilo discutir temas de direito constitucional, temas de direito administrativo. Para nós vai ser uma honra fazer parte desse projeto. Poxa, se você me pegar um professor de curso de direito previdenciário, que tanta gente tem interesse, quer solucionar dúvidas, e dar uma aula assim, simples, explicando os principais problemas que se enfrenta, como resolver na área do consumidor, na área de família principalmente, olha, realmente vai ser um sonho, isso aqui vai ser sensacional. Já estou até vibrando com a ideia, espero que a gente consiga implementar isso com rapidez. Tenho certeza que sim, vai ser recorde de audiência. E para aproveitar então, eu sei que você é um grande especialista em direito do consumidor. Tanto que você preside a Comissão de Defesa do Consumidor da Ordem dos Advogados do Brasil, Seção São Paulo. Vamos falar um pouquinho então desse direito, como se fosse já um aperitivo para a nossa aula da madrugada. Vamos lá.
Nosso Código do Consumidor, que é de 1990? É, 25 anos agora, 26 anos agora. Está completando exatamente. 26 anos, de 1990. É, lei 8078/90. Isso. Quais foram as principais conquistas, os grandes desafios e os problemas mais corriqueiros que ainda se encontram na área do consumidor? Capês, o desafio de presidir essa comissão foi muito interessante no meu currículo. Eu estudava direito do consumidor, sempre gostei de direito do consumidor. A minha especialização foi na Complutense, relacionada a direito digital e direito do consumidor. E o meu mestrado foi na área de direitos difusos coletivos, sobretudo na área de relação de consumo na internet. Então, o direito do consumidor, para mim, sempre foi um tema apaixonante. Quando eu fui convidado pelo presidente Marcos da Costa, na gestão passada, para assumir a Comissão de Defesa do Consumidor, eu não imaginava o tamanho desse desafio. Nós temos diversos assuntos nessa comissão que me fizeram refletir sobre o direito do consumidor de uma outra forma, sobre uma outra ótica. O que me impacta hoje na relação de consumo, o que eu acho que é mais importante. O nosso Código de Defesa do Consumidor é um excelente código, é um diploma fantástico. Foi copiado em vários outros países do mundo, né? Então a gente conseguiu reunir em pouquíssimos artigos toda a questão que envolve direito material, direito administrativo do consumidor, toda a parte processual, a tutela processual e o direito criminal. São 11 tipos penais previstos lá com relação aos crimes que envolvem a relação de consumo. O texto é fantástico. O que falta? Falta a consciência do consumidor. A consciência do consumidor e a consciência do fornecedor. E o que eu acho que a gente pode comemorar nesses 25 anos de vigência, 26 anos da lei, é que o consumidor passa a tomar consciência dos seus direitos cada vez mais. Então, o consumidor consegue entender quais são os seus direitos e consegue discutir os seus direitos, sem ser essa discussão somente pela via judicial. Porque a discussão pela via judicial não é uma discussão eficaz. Ela pode, no final de 10 anos, resultar em alguma coisa, mas ela não é eficaz, ela não dá eficácia ao Código de Defesa do Consumidor. O consumidor consegue hoje, cada vez mais, discutir os seus direitos no balcão do fornecedor, entender como é que eles funcionam e, se ele não conseguir ali, procurar um órgão de defesa do consumidor, como o PROCON, por exemplo. E os PROCONs conseguem atuar de forma que esse consumidor se sinta melhor atendido. Ainda estamos no processo de amadurecimento disso, mas isso já começa a acontecer. Então, o Código de Defesa do Consumidor traz, sim, grandes garantias, e a que mais eu chamo a atenção hoje é aquela que dá eficiência, que dá eficácia aos direitos previstos na lei. Isso é muito importante e a comissão vem atuando nesse sentido, de conscientizar o consumidor e conscientizar o advogado sobre esses direitos que estão lá previstos. Quais são as reclamações mais comuns que existem, ainda que se encontram no PROCON ou que chegam até a Comissão do Consumidor? Lamentavelmente, a que lidera hoje o ranking é plano de saúde. Plano de saúde? É. Já não fosse suficiente a questão da saúde pública ser um serviço mal prestado, não está sujeito ao Código de Defesa do Consumidor, mas é um serviço mal prestado, também a questão dos planos de saúde vem hoje atormentando a vida do consumidor. Então, as operadoras de plano de saúde hoje, sem dúvida nenhuma, são líderes nessa reclamação. Depois nós temos as questões que relacionam-se a telefone, né? Telefone, quando eu falo, a telefonia celular envolve também plano de banda larga, essas questões todas, e também a questões de TV, assinatura de TV a cabo, essas questões. E por fim, em terceiro colocado, os bancos. Ainda tem uma questão séria relacionada ao consumo vinculado aos bancos. Então, falta de clareza, falta de informação, essa questão toda ainda preocupa o consumidor de uma maneira geral. E o TV a cabo, essas coisas também? TV a cabo está junto com as telefonias. Está junto com as telefonias. Junto com as telefonias. Então, bancos, serviços de bancos? É o terceiro colocado. Banco é... Ainda tem muita reclamação com relação ao banco. E é uma reclamação que não deveria acontecer. Alguns bancos vêm tomando uma consciência desse serviço prestado. E aí, se você acessa o site, lá já tem até um saque com relação aos direitos do consumidor. Isso é muito importante, é fundamental para o consumidor. Mas outros bancos não estão atuando de forma correta. E aí o PROCON, alguns PROCONs, em especial o PROCON do Estado de São Paulo, a Fundação PROCON, vem atuando no sentido de multar esses bancos que não dão as informações corretas, que não deixam a transparência vigorar nessa relação com o consumidor. Eu aqui, como deputado, apresentei um projeto de lei criando a lista dos 10 maiores violadores do Código do Consumidor. É uma lista que seria elaborada pelo PROCON e afixada
em todos os estabelecimentos daquela empresa que figurasse na lista. Uhum. E também no seu site. Quem mais protestou foram os bancos. É. Eles protestaram bastante. A lei foi vetada, depois o veto foi derrubado e está em vigor. Eles entraram agora com uma ação arguindo a inconstitucionalidade. Então é um indício de que se estão com medo de figurar na lista dos 10 maiores é porque os bancos certamente ainda estão, infelizmente, ao lado das operadoras de telefonia e você disse plano que tem, saúde. E os planos de saúde, é. Que é uma pena, ainda frequentando essa zona de perigo. Os bancos deveriam se preocupar em tratar melhor o consumidor. Desde o tempo que o consumidor passa na fila, que tem uma lei que rege essa questão, até a questão da informação de forma clara, transparente, né? Inclusive com relação às taxas que são cobradas, ou aquelas taxas que não podem ser cobradas, isso tinha que estar na home, na página inicial dos bancos. Ao invés de se preocupar com essa questão de ter que fixar. A preocupação com o consumidor deve ser a primeira. Então, se de fato ele não está atendendo bem, ele teria que indicar lá que ele está dentre as empresas mais reclamadas. Se ele estivesse atendendo bem, não haveria reclamação. E se não houvesse reclamação, não era necessário que ele estivesse figurando naquela lista. Então, o indicativo é exatamente isso. Essa preocupação é a preocupação de quem não está atendendo bem o consumidor. E a gente está de olho nisso. Inclusive, a OAB tem alguns projetos em parceria com o IDEC, em parceria com o PROCON, no sentido de melhorar essa prestação de serviço dos bancos. Bom, outra confusão que deu aqui na Assembleia foi quando nós criamos o PROCONDE, que é o PROCON dos condomínios. De maneira, porque a vida em condomínio sempre é complicada. Sim. E o Secov, no caso, teve uma polêmica conosco, dizendo que não era direito do consumidor e, tecnicamente, talvez até não fosse mesmo, não é? O que caracteriza um direito do consumidor, sob o ponto de vista jurídico? Assim, a lei tem um aspecto bem restrito com relação a essa identificação. Então, ela diz, de um lado, tem que ser consumidor, e ela diz quem pode ser o consumidor. Pessoa física ou jurídica, pública ou privada, essa pessoa pode ser consumidor. E diz quem pode ser o fornecedor, artigo 3º. Então, ela diz, de um lado, quem é o consumidor, do outro lado, quem é o fornecedor. Se encaixa na condição de fornecedor, pessoa pública ou privada, a pessoa nacional ou estrangeira, ente despersonalizado. Qualquer um pode ser considerado consumidor. O que é um ente despersonalizado? Que não tem personalidade jurídica? É aquela empresa que não está aberta. Uhum. Vamos imaginar o seguinte, o camelô. O sujeito Perfeito. Que é camelô. Ele não é uma pessoa jurídica. E ele está atuando ali não só como pessoa física. Então é um ente sem uma personalidade definida. Perfeito. Ele é fornecedor. No instante em que ele te vende um produto, ele é fornecedor. Ele responde por aquele produto que ele está vendendo. Inclusive as pessoas nacionais ou estrangeiras. Então, a empresa estrangeira que atua no nosso país também é considerada fornecedora pelo artigo 3º. Entre elas, tem que ter um produto ou um serviço. Se entre fornecedor e consumidor tiver um produto ou um serviço, essa relação é uma relação de consumo. A doutrina e também a jurisprudência, elas têm análises que aumentam esse escopo ou diminuem. Ou seja, só será consumidor para a doutrina considera finalista, relação de consumo finalista, aquela pessoa que usa aquele produto e encerra a atividade daquele produto. Ou seja, só se você comprar um produto e você usar efetivamente para você. Esse é o conceito que está na lei. E a doutrina também entende, parte da doutrina entende dessa forma. Mas o STJ vem cada vez mais absorvendo uma teoria que a gente considera que é a teoria do finalismo aprofundado. A professora Cláudia Lima Marques, uma jurista do Rio Grande do Sul, que trouxe essa teoria na doutrina, e o STJ vem absorvendo. O que significa isso? Se a pessoa pegou o produto no mercado de consumo e de alguma forma usou aquele produto, não só para encerrar a atividade com ela, por exemplo, quando você compra uma comida e come, né? Mas pode até ser para revender, então quando você compra o arroz lá, não para fazer para você comer na sua casa, mas para você fazer aquele arroz para revender. Pela doutrina finalista, isso daqui não seria relação de consumo. A doutrina do finalismo aprofundado está entendendo o seguinte, se você continua sendo a parte mais fraca na relação de consumo, se você continua com o aspecto da vulnerabilidade, você continua sendo consumidor. E isso é protetivo, porque muitas vezes a pessoa usa aquele equipamento, vamos dar um exemplo claro aqui, uma lanchonete que compra uma TV. Ela vai numa loja qualquer, compra uma TV de plasma e coloca lá na TV, na lanchonete. Aquela TV é para que as pessoas, no final do expediente, possam tomar uma cerveja lá, que aproveita para ver o jogo. Então, aquela TV é uma TV que foi comprada pela lanchonete. Pela teoria do finalismo puro,
não é relação de consumo. Porque a lanchonete não usou aquela TV para encerrar o consumo ali. Ela usou para, de alguma forma, ganhar dinheiro. Pelo finalismo aprofundado, é relação de consumo. O finalismo aprofundado é protetivo. Ela garante mais, então. E a gente está entendendo que, de fato, faz sentido. Que não é só a pessoa que termina a relação consigo, mas também aquela relação que dá continuidade se ela é a pessoa mais fraca. Nesse caso do condomínio, de fato, a relação entre condomínio e condômino não é uma relação de consumo. É uma relação de consumo, a relação que tem o condomínio quando compra alguma coisa no supermercado, quando compra alguma coisa, algum serviço, contrata algum serviço. Agora, entre condomínio e condômino, a jurisprudência considera que não é mesmo uma relação de consumo. E aí fica mais difícil a aplicação do Código de Defesa do Consumidor. Muito bem. Então, finalismo aprofundado. Então, os direitos têm sempre expressões. Qual a razão de chamar finalismo e qual a razão de chamar aprofundado essa relação? Um excelente tema já para a nossa aula da madrugada, né? Mas vou começar aqui. Finalismo porque diz que a pessoa é destinatário final do produto. Daí a teoria do finalismo. Perfeito. Destinação final do produto se encerra com aquele consumidor. E esse finalismo aprofundado é porque não é simplesmente analisar se ela é destinatário final. É analisar se ela é destinatária e se de alguma forma ela continua sendo a parte mais fraca, mesmo que não seja o final, o destinatário final. Que haja uma continuidade, mas se mesmo com essa continuidade ela continua sendo a parte mais fraca, é uma relação de consumo nessa hipótese. Por isso, finalizo aprofundada a professora Cláudia Lima Marques. Então, tem a produção do arroz. Sim. Depois o arroz é disponibilizado no supermercado. Sim. É adquirido pelo dono de um restaurante, que prepara o arroz de acordo com as normas corretas, mas por um problema do produto, o consumidor passa mal. Ele tem algum direito de reclamar com o produtor aqui, de acordo com a teoria do finalismo aprofundado? Essa é a melhor cadeia do Código de Defesa do Consumidor. Por quê? Porque o consumidor foi aquele sujeito que foi no restaurante, comeu aquele arroz e de alguma forma passou mal. Porque podia ter um vício ali no produto. Ele pode reclamar contra qualquer um. Pode reclamar contra o fornecedor, que é o comerciante, e pode reclamar contra o produtor. Então, essa é a cadeia na relação de consumo que favorece o consumidor. É uma relação de consumo? Sim, é uma relação de consumo. Para aquela pessoa que foi comer, né, o consumidor que foi lá no restaurante e comeu, e também é uma relação de consumo para o restaurante. O restaurante, quando compra esse arroz, pelo finalismo aprofundado, pode considerar uma relação de consumo. Então, tem uma relação de consumo dos dois lados aí. Uma no finalismo puro, que é o consumidor, a outra no finalismo aprofundado, que é o dono do restaurante. Muito bem. Bom, vamos voltar aqui para o nosso tema da OAB para dar uma informação para os nossos candidatos todos. O Conselho Federal da OAB recentemente fez uma alteração na elaboração da segunda fase da prova da ordem. Hoje são duas fases, não é? São duas uma fases. Uma primeira de testes e uma segunda escrita. É, a primeira fase é uma fase objetiva, são 80 questões de múltipla escolha, são 16 disciplinas que são cobradas e o candidato para passar da primeira fase para a segunda tem que acertar 50% da prova. Então, se todas as questões foram consideradas válidas, ele tem que acertar 40% para ir para a segunda fase. Pode zerar em algum... Sem problema nenhum. Desde que ele acerte... 40, não precisa... Não tem aquela questão que tem nas provas do CESP, que cada questão errada anula uma certa. Aquelas coisas isso não existe na primeira fase. Acertou da OAB. Metade das questões, ponto vai final, para a segunda fase. Para a segunda fase. A segunda fase, ele tem que escolher uma das 7 áreas de especialidade. Então, civil, penal, trabalho, empresarial, constitucional, administrativo... eu esqueci de falar alguma delas, mas enfim, são 7 áreas na segunda fase. No instante que ele escolhe aquela área, a segunda fase dele vai ser realizada naquela área. Trabalhista, né? Olha, trabalho, penal, civil, constitucional, administrativo, empresarial e tributário. São as 7 áreas. Ele escolheu aquela fase, então ele vai ter, na prova dele, uma questão, 4 questões dissertativas. 4 questões dissertativas sobre aquela área que ele escolheu. E uma peça prático-processual. Até agora, essa peça prático-processual vinha através de um enunciado. Então, era colocado um problema. O sujeito estava andando na rua com o seu veículo e uma motocicleta cruzou e abarrou o seu veículo. E a motocicleta não respeitou o sinal. Enfim, um caso prático. E cabia ao candidato identificar qual a peça processual que deveria ser proposta. Então, ele ia olhar aquilo lá e falar que é o caso de uma petição inicial. Ele quer pleitear uma indenização pelos danos materiais que foram causados. Caso de uma petição inicial.
Se ele tivesse, por exemplo, um crime, ele poderia identificar lá que o juiz deu uma sentença condenatória e que na condição de advogado promova a medida cautelar. Se o juiz condenou, deu uma sentença condenatória, provavelmente cabe um recurso, ele teria que ver que recurso que era, se é um recurso em sentido estrito, se é uma apelação, e daí por diante. Então, a identificação da peça fazia parte de toda essa quebra do mistério, né? A gente gastava algum tempo mostrando para o aluno como ele identificaria essa peça. Perfeito. O Conselho Federal da OAB se manifestou nessa semana dizendo que a FGV vai fazer uma proposta que ainda vai passar por análise da Comissão Nacional do Exame Unificado e vai passar por votação do Colégio de Presidentes dos Seccionais, que é no sentido de que no enunciado já venha escrito, já venha identificado qual a peça que vai ser proposta. Tá? Se para alguns isso quebra o encanto da descoberta, para outros fica mais fácil você realizar aquela peça a partir dessa indicação. Né? Se você me perguntar qual a sua opinião sobre isso, na prática, Capês, nenhum cliente chega no escritório do advogado e diz o seguinte: olha, estou com um problema lá, estou num relacionamento com a minha esposa, não está muito bem, a gente está pensando em se separar, tal. Nenhum cliente chega com um problema e já dá a solução. Fala, então nós queremos que você proponha um divórcio e já, por favor, peça a guarda, fixe alimentos. Dificilmente um cliente vai te dar a solução. Ele vai te contar o problema e você que vai indicar a solução. Então, na prática, a peça vir identificada não faz muito sentido. Né? O que a gente imagina que pode acontecer é que, identificando a peça já no enunciado, o examinador vai acabar cobrando mais nas teses. Ele vai exigir maior atenção nas teses. Perfeito. Porque simplesmente saber a peça não faz com que o candidato seja aprovado. Evidente. E a redação é fundamental, o raciocínio, a fundamentação jurídica, porque ele vai identificar o direito, mas tem que identificar qual a fundamentação jurídica para aquele direito. E a partir do direito, identificar qual o pedido. Né? Então, só saber a peça não significa aprovação. É lógico que descobrir a peça fazia parte desse jogo da segunda fase. O que eu identifico é que, assim, não há prova fácil. O exame da OAB nunca foi e não será fácil. Já foi mais difícil, aliás, para quem está nos assistindo, já foi muito mais difícil. No passado tinha três fases. Tinha a fase eliminatória da primeira, que era a fase múltipla escolha, depois tinha a fase da prática e, por fim, a fase oral, como são os concursos públicos. Perfeito. Hoje não tem fase oral, então eu considero que hoje é uma fase a menos. Os conteúdos são diferentes, cada época tem um exame próprio. Nosso exame é bastante difícil. Não acho que com o fato de vir a identificação da peça vá facilitar. Eu não acredito nessa hipótese. Acho que os candidatos têm que continuar estudando, porque as teses podem ser mais exigidas. A pontuação da tese vai ser aumentada, certamente. Eu concordo com você. Inclusive, a tendência da legislação é cada vez diminuir o número de recursos e simplificar essas dúvidas do profissional. Exato, exato. Justiça um pouco mais eficaz, não é? Exato, exato. É menos formalista, né? E mais eficaz. Eu acho que essa tendência se aplica e cada vez a gente discute mais o princípio da oralidade, então, que não dá para se medir numa prova de segunda fase, mas é possível que você estimule o candidato a pensar o raciocínio. O raciocínio é a chave da história. O raciocínio jurídico é a chave da história. E aí ele vai poder transportar isso para uma peça, ou se ele for fazer uma sustentação oral, com esse aprendizado do raciocínio jurídico, ele consegue fazer a sustentação oral sem passar vergonha. Professor Marco Antônio, discípulo do professor Damásio de Jesus. E do professor Fernando Capês. Muito obrigado. Também fez um grande trabalho no curso do professor Luiz Flávio Gomes. Aí nos deu um grande panorama sobre as carreiras jurídicas, as perspectivas, o exame da ordem, o direito do consumidor. Nos deu um presente, que são as aulas da madrugada, que serão transmitidas aqui pela nossa TV Assembleia para o telespectador na sua casa. E isso vai ser muito interessante, um trabalho social de você e dos outros cursos também que quiserem colaborar. As suas considerações finais nesse nosso bate-papo aqui tão interessante. O tempo voa com o senhor aqui. Obrigado, Capês. Obrigado mais uma vez pelo convite. Parabéns pelo trabalho à frente da Assembleia Legislativa. É sempre importante que essa casa seja conduzida por alguém que tenha a sua expertise, que conheça o mundo jurídico. A gente fica muito contente quando vê o que está acontecendo aqui. E conte conosco, né? Toda a OAB, eu falo aqui em nome do presidente Marcos da Costa, que é seu amigo pessoal, te mando um abraço aqui, que hoje é nosso líder da OAB de São Paulo,
e que tem feito um excelente trabalho, não só para os advogados, mas para a sociedade de uma forma geral. Conte com a OAB de São Paulo, conte conosco também lá na Faculdade Damásio, no Complexo Educacional do Professor Damásio, e o que pudermos ajudar nesse trabalho que você está fazendo aqui na Assembleia, para nós será sempre uma honra. Muito obrigado. E para você, querido telespectador, esse foi mais um Discussão Jurídica Nacional.